Aqui nós temos o detalhe do eixo dianteiro, que é montado com quatro rolamentos 6202, num eixo de 5 oitavo, onde vai ser encaixado a roda dianteira. Montando o eixo dianteiro, agora eu vou mostrar a colocação do banco, que ele é ajustável, né? Ó, ele está montado, né? Então o ajuste dele é parecido com os bancos de automóveis normais. Ó, sisteminha. O motorista vai mexer na alavanca e ajustar a posição de acordo com o tamanho da pessoa, né? Ele vai daqui até aqui, ó. Opa, bateu. Aqui a colocação do banco no seu suporte. A gente usou aquela espuma expansiva para colar o rapaz. Olha o carro. Lá de novo. Está lá. Tá indo?